boa noite. Vamos abrir as portas do nosso sanatório. Todo mundo ama relato de enfermeiras. E eles são maravilhosos. Bom, eles são maravilhosos para nós, né? Que estamos de fora. Porque as coitadas ficam apavoradas, muitas duvidando da própria sanidade e rezando para amanhecer e o plantão terminar logo. Mas na área da saúde, que está sempre lidando com a vida e a morte, nossas queridas enfermeiras não são as únicas que presenciam coisas sem explicação. Esse relato, por exemplo, é de um paramédico da cidade de Nova York, que, claro, preferiu não dar seu nome verdadeiro e pediu então para ser chamado de John. Ele contou que já viu de tudo trabalhando em uma cidade tão grande. Pelo menos, ele achava que já tinha visto de tudo, até aquela madrugada. John recebeu um chamado para socorrer um homem que estava desmaiado em um beco. Chegou lá, prestou os primeiros socorros, o prendeu à maca e colocou na ambulância. Já a caminho do hospital, por uma avenida bem movimentada, o paramédico observava o homem que parecia ter cerca de 40 anos, estava muito mal, continuava desacordado. Mas de vez em quando abria os olhos, resmungava alguma coisa, tudo sem sentido. Mas o paramédico só conseguia entender quando ele dizia: "Não, não, por favor." O homem olhava para todos os lados, chacoalhava os braços, como se estivesse espantando alguma coisa, e parecia cada vez mais apavorado. O paramédico tentava acalmá-lo, e para não causar nenhum problema, o homem não se machucar, resolveu prender os braços dele. Suspeitava que pudesse ser o efeito de alguma droga, e até perguntou ao homem o que ele tinha usado. Mas a resposta sempre era a mesma coisa: "Não, não, por favor, meu Deus, mande ele embora." O trajeto para o hospital parecia ficar interminável. Quando o paciente, que parecia já estar calmo, novamente adormecido, abriu os olhos de repente e deu um grito pavoroso. Estava com os olhos arregalados e fixos em algum ponto da ambulância e se agitava tanto que John precisou prendê-lo novamente e sentiu que ele estava com uma dor horrível. Foi quando ele começou a falar palavras que pareciam nem existir, ou então poderia ser algum idioma desconhecido. O homem babava, gritava e de repente começou a gargalhar. John contou que ficou apavorado. Até pediu ao motorista para ir um pouquinho mais rápido. Bom, ele não queria, né, continuar ali dentro, fechado com aquele homem. Quando finalmente a ambulância estacionou na entrada do hospital e a maca foi retirada, o paciente continuava a gritar, gargalhando, dizendo aquelas palavras estranhas. E também tentou morder, tentou soltar das tiras para atacar os paramédicos. Os enfermeiros vieram em direção a eles para levar o paciente para a triagem. E enquanto iam sendo passadas as informações para o médico plantonista, um grito ainda mais pavoroso veio da sala. Todo mundo correu até lá. Encontraram um homem gargalhando como um louco. E os três enfermeiros que prestaram os primeiros socorros estavam no chão, desmaiados. O paciente continuava preso à maca, então não tinha explicação para o que aconteceu. Enquanto tentavam entender e socorrer os enfermeiros, o paciente, que já tinha sido levado para outra sala de triagem, teve uma convulsão, seguida de parada cardíaca, e morreu. Os enfermeiros foram reanimados e ficaram bem. Mas dois deles não se lembravam de nada e o outro disse que não sabia bem o que tinha acontecido, mas que tinha certeza de que foram as palavras do homem que tinham feito com que ele se sentisse mal e perdesse os sentidos. É claro que esse caso ficou na lembrança dos médicos e enfermeiros por muito tempo,
Mas o paramédico não conseguia mesmo parar de pensar naquilo tudo e tentou saber mais coisas sobre um homem. Olhando o histórico médico, viu que coisas daquele tipo ocorreram outras vezes durante a vida do homem e que na juventude ele teria sido diagnosticado como esquizofrênico, mas nenhum tratamento fez efeito. E o estranho é que ele passava por muitos períodos, até por anos, levando uma vida normal, sem qualquer crise. Ninguém nem desconfiava que ele era esquizofrênico. O problema todo é que a esquizofrenia até poderia explicar as visões, as palavras sem sentido, mas não conseguiu explicar o que teria causado o desmaio dos enfermeiros na noite em que aquele homem morreu. E o paramédico jura que o que ele viu nos olhos do paciente não era esquizofrenia e não era uma coisa desse mundo. Logo eu volto, trazendo mais relatos de enfermeiras, médicos, paramédicos. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.